Meus lindos, pelo título do vídeo aí, vocês vão estar se perguntando: Saulinho, como assim você inaugurou sua loja grátis de skins? Isso mesmo, na nossa lojinha da Twitch vai ter skins, muitas skins, inclusive nesse momento temos mais de 35 mil reais em itens para serem resgatados por vocês. Saulo, mas como assim? Não tem que pagar nada? Tem que pagar com moedas. Basicamente, você assiste as minhas lives na Twitch, twitch.tv/saulo. Quanto mais tempo você assiste de live, você farma mais moedas e troca por itens. Mas eu já tive lojinha anteriormente e eu sofri muito com gente que só vinha pra live por causa das skins. E tomei uma atitude. A partir dessa lojinha, vai ter um mínimo de pontos para você começar a ter acesso à lojinha, para sobrar mais skins para as pessoas que realmente gostam do meu conteúdo. Então não vai ser aquele cara que vai assistir uma live e resgatar uma faca, não. A pessoa vai ter que assistir um pouco antes, liberar a taxa inicial para começar a pegar skins. Segue com o vídeo aí que hoje pegamos muito skin para essa lojinha. E na live também, se você quiser ver, eu mostro pra vocês mais skins da lojinha. Salve! Salve, rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e, manos, estou aqui no nosso queridíssimo Insanizada pra fazer simplesmente loucura. Vou depositar aqui agora $1000 e ver quanto que nós conseguimos ganhar. E, meus lindos, caso você goste do Insane e queira fazer sua fezinha aqui, o link do Insane vai estar aí na descrição e eu tenho dois cupons promocionais para vocês. O primeiro deles é o bônus de 100% no primeiro depósito, que é o cupom SAULO. O cupom SAULO te dá 100% de bônus no primeiro depósito. E como nessa conta eu já depositei a primeira vez, hoje eu estarei utilizando o cupom SAULO30. O cupom SAULO30 que me dá 30% de bônus em todos os depósitos. Tem como no primeiro depósito usar o cupom SAULO30 também, viu? É só você colocar, vou mostrar na imagem de novo aqui. É só você colocar o cupom SAULO embaixo, onde fala que é 100% de bônus, e em cima ativar o SAULO30. Lembrando, SAULO com dois L's, guys. S-A-U-L-L-O. Então, guys, só pra mostrar pra vocês aqui, ó. Pagamento concluído. Tá na conta, ó. R$5.615. Vamos aí, velho. Vou comprar aqui, vamos lá. Várias skins de $50. Olha, quase arminha preta. Vamos lá, guys. Eu gosto bastante da roletinha aqui do Insane. Como vocês já sabem, o provérbio de fera aqui é super simples de ser conferido. Os vermelhos são números pares. Vermelhos, números pares. E os pretos, números ímpares. Sendo que o 1 é o verde. Aqui tá falando que eu tô apostando $100, é porque eu tô apostando skins que estão com bônus, tá? Aí veio o número 2, 3, 4. Vamos lá, agora acabou as skins duplicadas que estavam com bônus, né? Agora a gente vai com as skins. Mano, um verde que vem, nós ganha $700, nós recupera pra caralho e fica no lucro. É um verde que nós pede. Verde. Verde, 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 verde. Não, não veio verde, veio preto. Eu vou $200 no preto ao mesmo tempo. Ai, não deu tempo de ir no preto. Nossa, mano, vou meter ele $100 no verde, $100 na arminha, que se lasque. Arminha preta, irmão, voltamos para $700. Calmo, calmo, vocês acharam que eu estava perdido? 50 aqui, 50 aqui, mano, um verdinho aqui joga nós pro lucro de novo, velho. Arminha preta, vamos! Legal, mais $350, show, show! Veio duas vezes o número 15, em sequência, ó. Calma aí! E um verdinho, irmão! Do lixo ao luxo, porra! Tamo com mais de $1.500, velho! Agora não veio.
Mano, eu tô pensando seriamente em já parar. Tô pensando seriamente em parar, guys. Vou mais uma, velho. Nós depositou $1,000. Nós chegou no último tiro. Mas tem que saber o momento de parar também, né? A gente não pode voltar pra aquela situação merda. Pior que eu tô confiando que vai vir mais um verdinho ou mais uma arminha. É uma arminha ou um verdinho, eu paro. De verdade mesmo. Ai, veio o 3. Calma, a gente ainda tá $245 no profit. Muito longe de estar ruim. Um verdinho aqui agora pra nós sair com quase $2,000. Passou, né? Arminha vermelha. Mano, vamos à última. Nós sai com pelo menos $1,400, mais de R$2,000 de lucro. Tá ótimo. Opa! Vem verdinho! Porra! Irmão! $2,100. Parei! Então o que eu vou fazer aqui agora? Vou sacar tudo. Já vou matar dois projetos que eu tenho numa cajadada só. Eu vou pegar 10 facas pro sorteio dos subs desse mês. E vou pegar itens da lojinha. Só temos que escolher aqui uns itens bem da hora mesmo. Vamos aumentar isso aqui pra uns $40, vai. A gente tem que ver pra pegar itens field tested, assim. Pra gente conseguir premiar o máximo de pessoas possível, né? O Desert Eagle Print Stream, assim, é legal. Me vê umas 5 dela. Aqui, a FT tá melhor. Me vê 5 FT. O Elward não. É, o FT tá mais barata. Umas 2 Alp Menor é legal. Pra lojinha é legal. USP Print Stream, umas 5. Que vai ter procura por ela. Alp Wildfire é legal. Vamos pegar 5 dela também. Draw it. Bota tudo pro bolso. Withdraw. Tudo withdraw. Ó, as USP Print Stream, parece que só uma vai vir. Tranquilo, a gente consegue vender elas. A Akazimov, campeã de vendas. Vamos pegar logo 15 Akazimov pra lojinha. Umas 5 dela também e tá show, né, velho? Pega esses $1,000 e pega tudo em faca pra sortear pros subs da live, ó. Withdraw, bota tudo pro bolso. Mano, no final das contas foram 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 skins de mais de R$200, ó. Agora, com esses $1,094, vou pegar... Será que dá pra pegar 10 facas? Eu não quero faca stat track, quero faquinha na moral. Ursus, Gut, Huntsman, mais uma Ursus, outra Huntsman, outra Ursus, Falcon, Bowie, outra Huntsman, outra Ursus. Pô, então, guys, 10 faquinhas. Vamos pegar todas. Mano, rendeu. Withdraw Market Offline. Tá, tranquilo. Acho que foi pela quantidade de movimentação ali. Foram muitas skins que a gente pegou. Deu uma bugadinha aqui, não tá indo. Mas tranquilo. Depois a gente pega. Inclusive, tem umas caixinhas do passe, né? Que a gente comprou o passe. Umas caixas do passe aqui de graça, velho. O passe tem a forma free e tem a forma paga, né? A gente comprou a paga. Nossa, inclusive, tem bastante caixa. Eu não gosto de ficar vendo animação, não. Aqui eu vou direto pra saber o que eu ganhei. Aí. Foi com o que nós ganhou? Uia, ganhamos uma Alpiazimov Stat Track. Foi aqui. Olha só, deu muito bom, guys. E ainda temos $99 aqui de quebra. Dá até pra pegar mais uma faca que foi das caixas lá do passe. Dá pra pegar uma Shadow Autotrônica à toa. No final das contas aqui, então, temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 facas na casa dos $110. Então, aqui a gente já tem coisa de... Vamos colocar $100, velho. $105. A gente tem mais ou menos $1,050 em itens aqui. Só que a gente tem que ver quanto que a gente já sacou. A gente resgatou... Irmão, a gente retirou papo de R$7.700 do Insane agora em itens. Em 35
36 itens, sendo uma faca e o resto skins pra lojinha. Mais R$6.000, né? Mais R$5.975. Mano, sacamos praticamente R$14.000 do Insane agora. Lembrando, meus lindos, Insanizada, o link tá aí na descrição. O cupom SAULO, te dá 100% de bônus no seu primeiro depósito. E o cupom SAULO30 te dá 30% de bônus em todos os seus depósitos. É isso, meus lindos. Choramos no norte. E, mano, pensar que a gente ficou com $200, eu dei um último tiro. Um tiro milagroso. Nossa, deixou nós gigante demais.